Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que estejam todos bem. Nós vamos dar continuidade aos nossos preparativos para as festas juninas. A fogueira também é tradicional da festa junina, porém ela é pagã. E os católicos no Brasil continuaram com a tradição por conta do clima frio, por conta dos preparativos que tinha todo em volta da fogueira, das danças, né? Porque ela também iluminava. E tem um significado todo especial com relação aos santos católicos que a festa junina celebra, né? Então é o seguinte, a gente vai falar do formato das fogueiras. A quadrada é de Santo Antônio. A redonda, o formato redondo da fogueira é de São João e a triangular de São Pedro. Agora nós vamos fazer uma fogueira com as nossas mãos, mas é brincadeira, a gente vai pintar. Eu vou ensinar para vocês, tá? Um beijo e até mais.